tarde vlog. Vamos aí para mais um dia de vlog e mais um dia de passeio. A gente vai hoje conhecer a Pedra do Índio. É aqui perto, fica em Botucatu. E eu vou mostrar tudo para vocês, então bora lá. Mamando a vaquinha. Olha! Tá mamando a vaquinha. Ah, bezerrinho, meu coneco. Olha, tá mamando, amor. Não cadê o bezerrinho? Cadê? Ah, é verdade. Oh, neném. Oi, neném! Eu bater muito forte na cara de homem branco. Tô filmando. Tá sentado, eu quero sentar aqui. Tem. Parece que eu conheci o